comunidade do bairro Alto Bandeirantes agora vai ganhar a pavimentação asfáltica em todo o bairro. Isso graças ao resultado do trabalho da Prefeitura de Bacabal, que tem atendido os anseios da comunidade e também os requerimentos dos vereadores. Como você está sentindo com a sua? Ah, eu estou muito feliz, né? Porque cara nova, vai ficar tudo bom. Graças a Deus, está mil maravilhas. Há muito tempo vocês esperavam por esse asfalto? Faz um bocado de tempo. A senhora agora do lado do prefeito Edvão, o que a senhora diria para ele? Eu digo para ele que muito obrigado, que ele continua sendo essa pessoa que ele é. Obrigado. Com certeza, para nós é um momento de alegria e satisfação saber que o maior presente da vida da gente é a gente poder servir a nossa população, e o prefeito Edvão Brandão tem feito isso, atendendo o requerimento do vereador Dedê da Trizela, está atendendo o requerimento do nosso povo, da nossa cidade de Bacabal. É um requerimento nosso para deixar o bairro Alto Bandeirante todo melhorado, de cara nova. E nós só temos a agradecer o nosso prefeito, a nossa vice Graciete e o nosso ex-secretário de administração, Davi Brandão, que faz parte desse projeto. Para que presente melhor do que esse, né? É maravilha. Aquele sofrimento que se tinha antes, agora a cidade de Bacabal já está quase que toda renovada, asfaltada, com melhorias. Com certeza, é o prefeito passando por todos os bairros e a Trizidela, o prefeito já garantiu que vai estar chegando lá agora em setembro e vai deixar a nossa Trizidela de cara nova, Alto da Torre, toda a nossa Trizidela. Isso aí é o maior presente que o Dedê vai ganhar na vida, é deixando a Trizidela e os nossos requerimentos atendidos na cidade de Bacabal. Agradecer a Deus é um momento de gratidão e muita felicidade, pois hoje o prefeito Edvão Brandão está aqui na comunidade, vistoriando, acompanhando a obra, onde ele se reuniu com a comunidade, cumpriu com a palavra e está fazendo, trazendo a melhoria para o nosso bairro. E também vale lembrar que nós buscamos um pleito em 2020, não fomos eleitos, mas estamos aqui buscando melhorias, acompanhando o prefeito Edvão Brandão e todo o seu grupo político. E isso nos mostra que tudo é no tempo de Deus e também temos que agradecer a Deus por tudo. Quanto tempo vocês aqui da comunidade esperavam por uma pavimentação asfáltica em 100% do bairro? Há mais de 10 anos. O último gestor foi o gestor prefeito Lisboa. E aí depois disso não veio mais nenhum benefício para a comunidade, mas a gente sempre buscava, conversava, pedia, mas nunca tinha chegado. E hoje, na gestão do prefeito Edvão Brandão, a melhoria está acontecendo, está sendo uma realidade para a comunidade. Os moradores estão felizes e estão alegres. Sem contar que é um homem de palavra, de compromisso, e tudo aquilo que ele promete, ele acaba cumprindo. E uma das promessas é praticamente 100% de Bacabal. Sabemos que a nossa cidade é bastante grande, mas vocês continuam acreditando nesse trabalho do prefeito Edvão? 100%. Continuamos acreditando sim, pois ele é um homem cumpridor de sua palavra e de seus compromissos. Com certeza é um momento de felicidade para mim como gestor da cidade, para a sociedade bacabalense, em ver o grande avanço da nossa querida Bacabal. Nós estamos aqui cumprindo o que eu falei há menos de 20 dias atrás, em uma reunião que ia pavimentar a Mangueira e o Alto Bandeirante. Nós estamos aqui com muita felicidade, cumprindo aquilo que eu prometi para esta região. Estou aqui ao lado de uma liderança que tem acompanhado de perto, que é o Fred, sempre tem acompanhado o grande avanço aqui desses bairros. Eu quero parabenizar eles, porque desde quando as máquinas chegaram, que o Fred sempre está aqui acompanhando de perto, fiscalizando também a realidade que está acontecendo nesse bairro. Nós estamos realizando mais um sonho, entregando mais um bairro daqui. Hoje já autorizei, é o Almiro Paiva, daqui as máquinas vão para o Almiro Paiva, e assim nós vamos estender em toda a cidade de Bacabal. Eu não me canso de agradecer um momento ao meu Deus pela oportunidade que ele tem me dado e para a cidade de Bacabal ter um gestor responsável, um gestor que tem o amor pela esta cidade. Eu sempre digo assim, sou filho de Bacabal e com este amor que eu tenho no meu coração, só quem ganha é a sociedade bacabalense em ter elegido um legítimo representante, filho desta terra. Quando eu amanheço o dia que eu vejo o grande avanço da minha cidade, é só alegria, é só felicidade. Eu sempre costumo dizer que a felicidade do povo de Bacabal é a felicidade do prefeito Edvão Brandão. Prefeito, a gente pode perceber que o senhor é daqueles que gosta de ir para o campo, gosta de ver o trabalho de perto, cobrar, fiscalizar, que o serviço seja bem feito. Isso daí é um capricho seu, é porque o senhor realmente gosta disso? Com certeza, isso vem de berço. Aprendi dos meus pais fiscalizar e cobrar um serviço de qualidade, principalmente quando a gente está na área pública, porque
todo recurso é da sociedade bacabalense. E eu, como gestor, administrador deste recurso, sempre tenho exigido a melhor forma de ser aplicado na cidade de Bacabal. Por isso que vocês sempre me veem de dia, de noite, todas as horas acompanhando de perto as obras do município de Bacabal. Porque eu sempre sou cotado, sou o verdadeiro fiscal do povo. E o fiscal é para fiscalizar o que é do povo de Bacabal. E eu fico muito feliz aonde a gente vê a nossa cidade se transformando dia após dia. Prefeito, quando estávamos vindo para cá, algumas pessoas acabaram perguntando: vai ser asfaltado também aqui a minha parte, que é aquela parte lá de trás, vai ser asfaltado? Com certeza, eu nunca fiz bairro nenhum por metade. Sempre quando eu começo, eu faço 100%. E aqui nós estamos respondendo a sua pergunta, respondendo também às pessoas que lhe perguntaram. Vai sim feito 100% aqui o Alto Bandeirante.